Bom dia, rapaziada do grupo. Como é que tá, galera? Como é que tá vocês aí? Tudo beleza? Tudo na paz de Deus aí? Que Deus abençoe todo mundo. Né? Galera, esse gambiarra tá na área de novo. Vamos para mais um vídeo. Galera, eu vou trazer os vídeos aí, né, galera? Mas é porque esses dias aí eu não trabalhei não, galera. Eu tava na correria aí. É, saiu umas consultas aí, a gente tem que correr atrás e corre pra aqui, corre pra ali e terminei não gravando mais nada. Mas também não fiz mais nada. Mas galera, esse vídeo de hoje, eu tô fazendo esse vídeo de hoje porque, pra falar pra vocês, né, que o canal é pra isso, né, tudo que acontece pra gente comentar um com o outro, né, nós todos somos amigos, somos parceiros, somos do ramo aí, né, robista. Então galera, esse vídeo de hoje explicando, eu vou explicar e ia mostrar pra vocês. Tá? Apareceu um inscrito do canal e ele não mora muito longe de mim não. Mora aqui no meu bairro também, entendeu? Umas 2, 3 horas de viagem mais ou menos. E ele falou que estava escutando e assistindo meu canal, já assiste já há um bom tempo. E ele viu essa furadeira que eu fiz, furadeira fresadora, e viu essa outra peça aqui, que eu vou mostrar para vocês, galera. A, a retífica. E ele, resumindo tudo, peraí galera, só um segundo. E resumindo tudo aí, galera, eu conheço um rapaz aqui, uns 20 minutos da onde eu moro para casa do rapaz, um colega meu que eu conheci, já faz bem um ano ou mais. E esse inscrito é compadre desse rapaz, desse colega meu. Eu não sabia de nada. Quando a feira chegou aqui com ele, aí perguntando se eu fazia umas peças. Aí mandei ele entrar e começou a conversar um pouco e quando ele viu a máquina ali, aí endoidou. Falou que gostou demais e estava precisando para fazer uns trabalhos e essa aqui era a medida certa. E a retífica também. Ele trabalha empregado, mas gosta de fazer um serviço robista. Não sei o que ele faz. E ele gostou demais. Aí ficou pelejando para mim passar para ele e terminei, galera, conversando com ele, passei. Apesar, galera, eu passei, eu fiz, é tipo aquilo, eu faço pra mim, que furadeira de bancada eu já fiz umas 12 ou 13 ou 14 por aí. Aí quer dizer, chega o cliente, eu peguei, gostou, eu vendo só mais para tirar o dinheiro do material, não é nem o dinheiro da mão de obra, o dinheiro do material para me comprar para fazer de novo. É isso que eu faço, galera. Não é nem intuito de ganhar dinheiro, né? Porque eu não ponho placa, não ponho propaganda, nada das minhas ferramentas. Não ponho no site, não ponho nada. Mas aí algumas pessoas vê e gostam e conseguem chegar até a minha casa. Através do canal e através de outros amigos que me conhecem. E eu terminei passando para ele, galera. A retífica e a furadeira fresadora. Então esse vídeo de hoje eu estou explicando que ele comprou já faz mais de 15 dias. Ele me comprou. Aí ele falou que estava com dificuldade para arrumar o carreto para vir buscar. E eu falei para ele que não tinha problema não, que o material dele está guardado aqui. Infelizmente a retífica estava toda suja, toda enferrujada, eu vou mostrar para vocês como ela está. Beleza, galera? Então o intuito do vídeo de hoje é explicar, né, que essas duas peças vão embora. Elas estão aqui ainda porque ele não arrumou o carreto. Mas ele pode vir buscar hoje, ele pode vir buscar amanhã, ele pode vir buscar domingo, pode vir buscar semana que vem. Então ele está aguardando arrumar um carretinho lá. Ele falou que também é porque está trabalhando, não pegou ainda, mas tá beleza. Então eu vou mostrar aqui a retífica como eu reformei ela, eu só não pintei o motor.
Mas o resto eu dei uma reformada legal. E vou mostrar a furadeira. Ele fez o teste, tudo gostou e passei para frente. Rapidinho, galera, para esse vídeo não ficar muito grande. Galera, como vocês sabem, né? Assim vai estar escuro. Pera aí, galera, só um segundinho. Aí, galera, como vocês sabem, eu reformei a retífica, tá vendo? Ó? Eu só não pintei esses pés. Isso aqui é galvanizado, não enferruja, mas o resto de tudo eu pintei. Então, ó, belezinha, galera. Eu só não pintei o motor, pintei as bases, tudinha de preto. Pintei essas bases de preto, aqui de vermelho. A mesma tinta daquele tripé da bancada lá da furadeira. Beleza, galera? Então eu vou mostrar agora a furadeira pra vocês, galera. Se caso o vídeo sair mesmo aí, galera, desculpa aí porque... Então, galera, tá aqui, ó. Ela tá aqui ainda, não usei. Eu não usei. O rapaz, ele que me fez o teste com a broca de... Parece que foi de 10 aqui, ó. Ele nem força fez. Aí, ó, a grossurinha do pé. É aquele lá que eu fiz o teste, tá vendo, ó? Aí, até a frezinha eu dei pra ele. Aí ele fez esse... E tudo. Aí ele falou pra ele que só interessava o conjunto completo. A furadeira com essa mesa coordenada, essa moça aqui, ó. Foi tudo junto, galera. E ela tá aqui, ó. Bonitinha. Eu nem usei, galera. A parte do painel é ele que já vai acabar de botar essas coisas aqui. Que eu expliquei pra ele. Aí ele falou, não, mas tá beleza. Só falta o interruptor da luz e essa luzinha aqui para dar sinal. Que o resto tá tudo feito. Tá tudo funcionando, ó. Opa, sem ligar o disjuntor não vai, né? Ó, ligou o disjuntor, acende a luz, ó. Tá vendo, galera? Agora liga, ó. Beleza, galera? Tá tudo funcionando. É aquilo, galera. Eu não fiz para vender. Mas acontece o seguinte. O rapaz se interessou e eu tô aqui para isso. E agora eu vou... você que eu vou ligar não. Agora o que é que eu vou fazer, galera? Eu vou fazer outra para mim, galera. Galera, o resto das peças da retífica tá aqui, ó. Oh, caramba, não dá nem para ver. Pera aí, galera. Deixa eu rodear aqui. Ó. O resto das peças. Essa peça aqui, com essa base, não faz parte dela não. Eu fiz para me botar aquela lixadeira que tá sem cabo, aquela grande. Aí ele viu, falou que era para ele inventar uma moto. Ele falou, você me vende? Aí eu peguei e não vendi não. Eu peguei e dei para ele essa base, pintei tudinho, né? E essas partes faz parte de lá, ó, que são 4 peças. Tá tudo aqui para ele levar. Aí eu falei pra ele, não tem pressa não, se depender de mim não tem pressa não. Pode ficar tranquilo, quando você arrumar o transporte você vem buscar. Beleza, galera? Aí, galera, o que que vai acontecer? Aqui, quando eu passo uma peça pra uma pessoa, eu não gosto nem de usar, tá aqui, ó. Eu falei pra ele, eu quase todo dia eu converso com ele, que eu tenho o zap dele. Falei, pode ficar sossegado, sua peça tá guardada aqui, eu nem tô usando. Que a partir do momento que eu faço negócio, eu não gosto de usar não. Tá tudo funcionando, ó. É tipo assim, né? Eu fiquei pensativo, triste, mas é naquela, né? Me ajudou numa parte. Sofri muito para fazer ela, levei tempo. Mas o que que acontece, galera? Eu faço isso aqui como hobby. Se aparecer um freguês, eu vendo. Mas não é nem por intuito de ganhar dinheiro, foi mais só para tirar o material. Agora eu vou fazer outra mais pesada do que essa daqui. E essa parte aqui vai ser diferente. Vai ser parecido uma fresadora mesmo. Mas primeiro eu vou dar caminhamento no torno lá. Aí vocês vão me perguntar, mas agora você ficou sem furadeira. Bom, por enquanto funcionando, na hora eu fiquei sem furadeira. Mas galera, calma aí que a gente vai dar um jeito. Eu tenho essa daqui, ó galera, que nem eu já mostrei aí, eu tenho o vídeo dela no canal quando eu comprei.
Então essa furadeira é da Suzy. E essa furadeira eu não vou vender ela, eu já comprei para ficar aqui. Ah, não sei se aparecer um cliente a insistir aí, um inscrito, eu posso até vender. O que está faltando nessa furadeira? Está faltando esses bracinhos, que tenha um só, mas eu não vou nem usar ele. Que eu vou fazer dois igual. E falta a mola daqui, né, que botaram essa mola provisória. E o motor. A base do motor aqui atrás e o motor. Então o que que acontece? Só para mim funcionar, se eu botar um motor, eu já funciono ela. E ela também, para furar, ela vai furar igual aquela que eu fiz ali, com certeza. Ela é muito robusta mesmo. Então eu vou tirar aí, uns 2, 3 dias eu vou reformar essa peça aqui. Entendeu, galera? Eu tô atrás de um motor para ela. Eu arrumei 2 motores, arrumei esse, ó. Deixa eu ver se dá para ver direito. Que até a hora que a gente filma. Ó, eu arrumei esse motor. É 1,5 CV. Não, 1,15 CV. Esse também aqui, ó. É 1,5, 15, 1,15 CV. Então o que que acontece? Eu acho que é 1,5 cavalo, né? É 1,5 cavalo. Os dois é um padrão só. E eu acredito que seja forte. É uma polia dupla, os dois é igual. Ó. Uma polia dupla, tá vendo? Ó? Não, nem dá pra ver, meu. Polia dupla. Então, galera, aí é o seguinte. Vamos ali pra fora. Só vou deixar aqui registrado a peça linda. Beleza, galera? Vou deixar registrado aí, ó. Coisa linda aí. Então vamos aqui pra fora, galera. Nós conversar um pouquinho que o vídeo vai ser isso aí. Aí então, galera. Eu peço até desculpa para vocês todos aí, né, que gostam de assistir meus vídeos, estou acompanhando. E esses dias eu demorei a gravar vídeo, né. Mas aí a gente tem que resolver também outros problemas, né, que é de mais de precisão, né, principalmente da saúde, né, do lado da saúde. A gente tem que correr atrás. Mas agora vamos voltar, que é ele aqui, ó, que eu vou aqui. A furadeira eu vou só botar o motor daquela, por enquanto, só para me furar as ferragens dele. Mas o trabalho dele não vai parar não. Eu ainda não terminei a bancada dele, está quase terminada, mas não terminei ainda. Falta pintar a bancada, vou dar um trato. Mas vamos chegar junto. O continuamento é do bruto, não vai parar. Parou só por um momentinho aí que eu estou atrás de 2 peças de ferro, que ela é de 12 a 13 centímetros de largura por 2 ou 3 de grossura. 2 tiras de ferro. Então eu não achei ainda, então por isso que eu estou com ele ainda um pouco empalhado ali, que eu estou precisando dessas peças. Para fazer a base do barramento, para depois ir aquela peça em cima. Beleza, galera? Galera, eu vou encerrar o vídeo aí. Lembrando que hoje é sexta-feira, dia 29 de setembro, né? Graças a Deus. Está chegando o final do mês para começar o outro, né? O importante é que Deus dê saúde para todo mundo e vamos à frente, né? Um abraço de gambiarra e que Deus abençoe todo mundo. Curta esse vídeo aí e comente o que vocês acharam aí desse negócio aí. Beleza, galera? Se vocês fariam o mesmo, igual eu fiz. É só por passatempo mesmo. Tchau, galera. Fica com Deus, todo mundo aí. Um bom final de semana para todos. Fui.